Mãe, eu acho que eu tô escutando um barulhinho. Mãe. Pega aqui, pega por lá. Pega por cá, por cá, por cá. Só pega aí. Pessoal, nós voltamos aqui no dumpster. Só que a gente pegou tudo rápido e nem filmou pegando lá dentro. Mas olha só, a quantidade de coisa que nós colocamos aqui no porta-mala. Muito varão de cortina, sabe? Os paus de cortina. Muitos, algumas toalhas ainda. Esse negócio aqui que eu não sei direito o que é. Depois eu mostro lá melhor pra vocês. E cadeiras, olha. Três cadeiras e uma mesa. Chique demais. Bora agora. Bem-vindos a mais um vídeo de dumpster aqui do nosso canal. E olha, já dei uma espiada, fui pegar a luva e tem coisa. Ó, hoje eu tô com luvinhas de flores, gente. Vocês falam, Adeline usa a luva. Gente, eu não gosto de usar luva, mas hoje eu vou usar em homenagem a vocês que sempre se preocupam comigo. Eu sei que vocês se preocupam e realmente tem muito vidro. Mas a luva mais atrapalha o tato, sabe? Eu tenho mais medo de me cortar com a luva do que sem luva, sabe? Porque sem luva eu me cuido mais. Mas vamos lá. Tem coisa. Tem coisa e bastante coisa, ó. Filma aí, ô produção. A produção tá aqui, gente. Oi. Ih, tá desligado o negócio, não tá? Tá ligado. Tá ligado? Tá, vou entrar. Vou entrar que tem coisa. Ai, eu não quero fazer muito barulho. Tem aqui? Deixa eu ver primeiro o que tem aqui. Lixo. Nossa, esse dumpster assim é ruim de entrar, sabia? Tem coisa aqui. Nossa, tá pesado esse saco. Tá pesado. Peraí, cuidado aí, minha assessora. Uma caixa meia boca, mas uma caixa. Olha aí. Tem roupa, Agatha. Mas essa caixa tá suja. Tá suja onde? É shampoo. É shampoo? Uhum. Ó, brinco. Olha aqui um par de brinco. Vai filmando aí dentro, Agatha. Tem brinquedo. Ah, tem umas coisas que tava aqui ontem já. Tá aqui dentro. Tá aqui dentro. A Agatha não se aguenta, ela vai pegando já também. Ela não aguenta, é que é bom achar coisa. Olha isso aqui. As coisinhas. Olha aí, um relógio do Lilo. Do Lilo Stitch, mãe. Lilo Stitch. Ah, esse aqui não tá. Esse não tá. Esse tá vazio. Uma pepeta. O que temos aqui embaixo? O que é isso? Gel. Gel tá novo e lacrado. Nossa, é dos bons. Vamos levar. Mas tira esse pacote da minha frente que eu quero ver. Ah, tá, peraí. Tá pra lá. Ali tem coisa. Não sei o que é, mas. Deixa eu ver. Será que tá a mamadeira aqui? Não, tá não. Ah, eu pensei que tinha mais, mas as coisas que tem são coisa boa, né? O pau que a gente deixou ali. Ali, mãe, uma caixinha. Peraí, já pego. Deixa eu ver o que é isso aqui. Olha aí. Deixa eu ver. Ai, olha aí. Tá bonito, né? Só que tem que tirar o vidro. Vamos levar assim. Deixa eu deixar pra cá pra pegar. Por último. O que mais? Ó, esse aqui é uma tampinha. Aonde você falou que tem uma caixinha? Aqui, mãe. Aqui, ó. Aqui, mãe. Aonde? Olha aí. Tá carregando. Não tá abrindo a porta, não, né? Mãe, eu acho que eu tô escutando um barulhinho. Mãe. Pega aqui, pega por lá. Pega por cá, por cá, por cá. Só pega aí. Não tem rosto, meu Deus. Não é ninguém não, eu acho. Mas peguei tudo que tinha. Pegou tudo que tinha? É que eu escutei um barulho ali naquele negócio. Pensei que eles estavam vindo. Deixa eu levar esse quadro. Eu vou tirar o vidro primeiro. E vamos pro próximo. E olha, gente, esse aqui é o dumpster que eu achei aqueles tapete. Então, pega aqui pra eu ver se vai ter coisa, mas é que tá... Nossa, será que vai ter como Nossa, enxergar coisa aqui? Tem uns negócios até na tampa ali, ó. Nossa, não sei se vai ter coisa aqui hoje não, peraí. Nossa, eu acho que tem coisa aqui já, só que não vai nem abrir a porta, eu acho. Mas
bater um negócio aqui, ó. Peraí, deixa eu me pegar. Cuidado pra não cortar tua mãozinha. Vai, empurra. Empurra a mãe o negócio. Peraí, deixa eu empurrar pra lá, peraí. Coisa até tem. Tem, ó. O que será que é isso? Uma lâmpada. Um negocinho, deixa eu ver. Vai. Um bichinho. Ah, mas esse aqui tá quebrado, ó. Tá sem a cabeça. Ah, é só o... Ai, que fofinho. É só fazer o topinho dele. E colocar uma lâmpada. É. Deixa eu ver. O que mais? E nessa caixa ali? Deixa eu ver, nessa caixa tem coisa. Cuidado, a água tá com os vidros. E esse vidro é do que, será? Eu acho que... Sei lá, mas vamos levar pra ver o que que é lá. Depois a gente vê. Ah, é pra colocar vela, eu acho. Deixa eu ver. Tem mais coisa aqui, tem mais coisa. Olha aqui, uma madeira. Vamos ver. Vê. Eu acho que tem gente dentro do caminhão. Acho que eles estão trazendo coisa. Então, ah, isso aqui é só uma tábua, Agatha. É uma tábua só. Olha. O que tá escrito? Ah, eu acho que é pra fazer... É prateleira. Abriu aí? Eu escutei um barulho, Agatha? Eu também escutei. Tá. Então faz o seguinte. Faz o seguinte, leva esses dois vidros lá pro carro, que eu vou olhando aqui, tá? Tá. Tá, vai levando lá. Aqui tem outro negócio. O que é isso aqui? Deixa eu ver. O que é isso? Ah, isso é um porta-vela? Eu acho que é um porta-vela. Não faço ideia, tem que ver o que dá pra fazer com isso. Ó, estão jogando coisa ali no compactador. Nem vou mexer muito aqui, porque já eles abrem essa porta. Deixa eu ver esse lado. Ó, estão trabalhando aqui também. Nesse aqui nem vou mexer. E olha, cheguei mais um. Tem uns negocinhos ali fora. Será que tem coisa aqui dentro? Nossa, olha isso. O que eles fizeram? Eles jogaram um móvel, mas antes de jogar, olha o que eles fizeram. Destruíram inteirinho. Inteirinho. Se fosse lá na Flórida, eu pegaria esse móvel para reformar. Mas aqui não posso pegar não, né? Vamos ver o outro lado ali. Nossa, inteiro o móvel, que pecado. Podia ter colocado aqui do lado para alguém levar, né? Mas eles não querem que as pessoas levem. Preferem produzir lixo pro planeta. Olha, chegamos aonde? Aonde? E será que tem coisa? Eita. Eita. Puxa, jogaram um pedaço de bicicleta aqui. Tem alarme aqui dentro, ó, do lixo. Vixe, tem um funcionário andando ali atrás, minha Nossa Senhora. Eu já fiquei com medo. Com medo não. Ressabiada. Tem um negócio grandão aqui, minha gente, que eu não consigo ver o que é. Ah, é mostruário. Olha, que legal! Olha que legal! O negócio da base. Que legal. Tamanho gigante. Já pensou uma base desse tamanho? Ó, passa a gente aqui, ó. E ó, por isso que o pessoal não gosta que mexa no dumpster. Olha a bagunça que o pessoal faz aqui. Meu Deus do céu. Olha, é um negócio de sapato. Será que vai ter sapato? É ruim, hein? Mas vai que... Nada, é impossível. Estados Unidos, o povo é meio doido. Vamos ver se aqui tem coisa. Ai, um negócio de dumpster baixinho assim, que a gente consegue ver tudo. Só embalagem. Olha, hoje descobri 3 dumpsters novos, Ulta, Five e Michaels, que amanhã a gente vai vir. Nós temos mais o que? 5, 6 dias aqui ainda, então 6 dias de muitas caçadas e muita coisa boa. Pessoal do céu, hoje é nosso dia de sorte, eu acho. Será? Ou será que é alguém que jogou coisa aqui? Deixa eu ver. Ah, não, é coisa de
Nossa, jogaram até bebida ali, ó. Foi alguém que jogou, ó. Olha isso, jogaram os cunhaque. Alguém que desistiu de beber os cunhaque e jogou. Ah, alguém mesmo que jogou. Vamos ver o outro lado lá, parece que tem alguma coisa interessante. Vamos ver. Opa, eu acho que tem coisa interessante aqui. Pode ser que não seja da loja, mas ali tem um negócio, ó. Tá vendo umas almofadas? Vou ver se eu pego. Nossa! Alguém que jogou essas almofadas, ó. Mas elas têm zíper, dá pra lavar, ó. Vamos levar essas almofadas. Deixa eu ver essa. Ó, todas elas têm zíper. Eu acho que vou, aqui, vou colocar mais coisa. Deve ter mais coisa. Ai, que tanto é feito usado, tá bem usado, bem rápido. E esse travesseiro ali? Deixa eu ver. Pera aí que já vou ver. Foi alguém que jogou a água, coisa que não é da loja. Deixa eu ver. Esse aqui também é de zíper, ó. Tudo dá pra lavar. O ruim é quando não dá pra lavar. Ah, da loja acho que jogaram só o papel mesmo. Mas será que não é daqui? Deixa eu não mostrar o endereço da pessoa, acho que tem endereço. Não. Depois isso. Alguém que jogou. O que, que é? Eu não sei. Gente, coisa lacrada. Mas você não quer colocar aqui pra gente ver depois o que, que é? Ah, eu acho que é filtro. Não sei o que, que é. Ah, é filtro de ar-condicionado. Vamos levar pra casa. É bom esses negócios. Uhum, pra colocar no nosso ar. Novo, na caixa. Bota aí. Olha só, eu vou me mudar para esse estado definitivamente, porque desde que eu cheguei aqui, eu não paro de encontrar muita coisa boa. A casa da minha amiga já tá cheia de coisa. O bom que não é lixo, né, gente? O bom que é tudo coisa nova. Vocês viram os tapetes, os edredons, já até separei para ela, para Carol. E algumas coisas separei que eu vou levar para casa para distribuir para as minhas amigas lá. Vou fazer... Nossa, eu vou ter que levar... muita coisa, meu porta-mala vai derramando. E o que eu não consegui levar, eu vou doar aqui. Eu nem sei o que, que eu vou fazer, gente, mas eu vou separar tudinho e vou levar para doar, porque não é lixo. Então a gente tem que dar um jeito. Se perder, que não vai, podem ficar sossegados. E olha, isso daqui foram os pau de cortina, né? As cortinas. Os pau de cortina que a gente encontrou, olha. Olha esse aqui, gente, que lindo. Que maravilhoso. Só eu nem contei quantos tem, mas deve ter aí bem uns o que? Uns 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, uns 15, 16. Aí esse filtro também aqui, olha. Que ele é magnético, gente. Vou levar para colocar lá no meu ar-condicionado. Achei maravilhoso. Maravilhoso. Vocês viram que a pessoa jogou com caixa e tudo embalado no negócio do Amazon? Foi alguém que jogou fora. São dois filtros. Aqui caiu o espelho que eu tirei. Peraí que eu quero mostrar pra vocês também. Ei, meu filho, vem aqui. Peraí. Pera. Olha, gente. É pesado, não é de plástico. Maravilhoso esse espelho. Vai ter que ter um lugarzinho pra ele pra ir pra casa, gente. Olha que lindo que ele é. Aqui atrás é madeira, não é papelão. Geralmente você compra esses espelhos, eles vêm com papelão atrás. Ou eles são tipo de plástico. Esse aqui é maravilhoso. Já gostei. Como vou levar? Não sei. Alugar um caminhão? Talvez. E, ó, aqui em cima dessa mesa, que inclusive é a mesa, gente, ó. Tipo, afasta um pouquinho pra trás, Agatha. A mesa, olha, ela é dobrável, de madeira. Encontrei lá também, como vocês viram. E três cadeiras. Eu deixei uma lá dentro, que não deu pra montar tudo aqui, gente. Olha as cadeiras. São da Náutica. Elas são maravilhosas. São pra área externa. Então, elas são muito boas, olha. São dobráveis. Agora eu vou fechar ela pra poder fazer espaço aqui pra Agatha, né, gente? Senão ela não consegue mostrar as coisas. Que o espacinho aqui tá pequeno. Ui, cuidado aí. Voltei. Esse negócio aqui que eu não sei pra que que é, eu acho que é pra colocar papel higiênico.
Enfim, não sei, gente. Lê o que tá escrito ali no etiqueta. Tá escrito Made in India. Só, fabricado na Índia. E aí, essa almofada, gente, pra área externa, só que só tinha uma. Vou ter que levar, né? Vou ter que levar ou eu coloco pra doar, assim, do jeito que tá aqui no pacotinho? Alguém vai querer. Com certeza alguém vai querer, porque essas coisas são caras. Esse daqui, eu tô quase chorando, porque não vai caber, gente, no meu carro. Eu vou ter que selecionar o que eu levo e o que eu não levo. Inclusive, ó, olha aqui. É de luz solar. E ele acende, gente. Oi, que fofo. A única coisa que precisa fazer, um topo aqui, ó, de resina pra ele. Porque ele tá muito bonitinho. Eu gosto muito dessas coisas, assim, de jardim. Vocês sabem, né? Que eu sou a doida das coisas de jardim. Aí... esse fone de ouvido, esse aqui foi no outro dumpster, não foi no da mina de ouro. Esse aqui foi no outro, ó. Gente, que fone pesado. Parece muito bom, acho que vou dar pra Carol, porque ela vive perdendo os fones dela. É? Então já é um fone reserva, olha, ele tem o carregador. Vou ligar aqui pra ver se ele funciona. Ó, ele falou, Power One. Ligou, funciona. Deixa eu ver só se o volume dele é bom, peraí. É bom, parece que é muito bom. Vou deixar aqui, se ela quiser, bem, se ela não quiser, a gente dá para outra pessoa. Vamos colocar aqui na caixinha. Ixi, agora não consigo colocar na caixa. Peraí. A inimiga das caixas, pronto. Esse negócio aqui a gente joga fora. Muito papelão para poluir o mundo. Gel de cabelo. Lacrado, ó. Ó o lacre aqui, ó. Nem abri, nem vou abrir agora pra não correr o risco de derramar. Isso aqui provavelmente alguém vai querer. Tá novo, vai vencer, sabe quando? 2027. 2027, gente, vai vender. Vai vender, vai render. Não, vai vencer. Meu Deus, de repente deu tipo um bug na cabeça. É muita coisa pensando ao mesmo tempo. Um relógio do Stitch, só colocar pilha, que muito provavelmente estará funcionando. Não é vidro, é acrílico. Bonito, né? Quem é fã lindo. Do Stitch vai querer. Uma luminária, acho que era mármore aqui, ó. Mas isso aí dá pra consertar, dá pra fazer alguma coisa, ó. O cabo tá aqui novo, nunca nem foi nem usado. Serve de luz de emergência pra alguém. Temos aqui na mesa, olha... carregador de celular, extra large, bem comprido. Mais toalhinha que tinha ficado no fundo lá, perdida, ó. Toalhinha de mão. E mais essa daqui. Essa daqui já no outro a gente tinha encontrado, ó. Super macia essas toalhas. Ecotex. Ai, são ecológicas. Olha, toalhinha para spa. R$12,99 o kit. Um casaco de lã, olha, só tá sujinho aqui, ó, de alguma coisinha, base, não sei se é base, o que que é, alguma coisinha, mas ele é bem bonitinho, ó, que graça que ele é. Temos aqui mais toalha, esse aqui é das plantas, ó, nova, mais foninho de ouvido, que tá aqui, ó. E o carregador caiu. O carregador caiu, vamos botar aqui dentro para não perder. Esse negócio aqui, gente, é para depilar o rosto, sabe? Só que eu acho que tá usado, que eu tô vendo pelo ali. Alguém usou e devolveu. Um negocinho do Patolino, ó. Ai, que legal. Para você fazer ventinho quando estiver na praia, ó. Super útil na Flórida. Super útil, você vai na praia e fica lá segurando, só que tem que ter pilha, né? Brincos de pérola, acho que devia ter um colar, né? Aí perderam o colar, ficaram os brincos. Vão se os colar, ficam os brincos. É, vai se os anéis ficam os dedos. Nesse caso, ficou os brincos mesmo. Isso daqui, não sei para que serve. Para colocar, secar alguma coisa? Lavar pincel? Eu acho. Você coloca os pincéis aqui? Não faço ideia do que seja. Esse negócio aqui, que bonitinho, olha, serve pra colocar bijuteria no banheiro. Sabe, você vai tomar banho, lavar a mão, você coloca teus bijuzinhos aqui dentro.
Fica legal. Eu gostei. Bonitinho. Na verdade, era, acho que era a tampa de alguma coisa, ó. Porque não ia ser 16 dólares só essa pecinha. Eu acho que era a tampa mas de é álcool. Mas é bem capaz de ser. Mas aí... 16 dólares. É, né? Se não for a tampa, ele tá bem carinho. Isso daqui, é, acho que era uma fruteirinha. Não encontramos a parte de do meio, mas ele tem essas bolinhas aqui. Então dá pra usar como cesta, ó. Uma cestinha bem bonita, dourada. E essa outra aqui também dá pra usar. Então são duas cestinhas. Ô, moço, tirou até essas pessoas que tiram o escapamento dos carros pra fazer barulho. Pra todo mundo saber que ele chegou. Ai, graças a Deus, parou. Devia ser proibido ter esses escapamentos barulhentos. Ó, mais tapete que sobrou lá no fundo do dumpster. Sobraram dois ainda, ó. Olha aí. Que maravilha, gente. Então... esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado de todas as coisas que a gente tem encontrado por aqui. Já a gente tá indo pra lá pra ver se tem mais coisa, porque o dumpster continua lá. Vamos torcer, se tiver, infelizmente terei que trazer. Minha amiga que lute. Tchau! Tchau!